mais um vídeo aqui. É uma dica que a gente dá, que a gente está no supermercado Andrade aqui no em Sumaré, no Parque Bandeirantes 2, área Cura. E uma coisa aqui que a gente vai deixar esclarecer, que eu já vim achando estranho e agora eu tirei realmente tirei minhas conclusões. No caso é, não sei quem tem CPF na nota, quem pede CPF na nota quando vai em algum supermercado. Eu achei estranho que eu estava no supermercado Bom Retiro, aqui no Good Bom, né, do Bom Retiro, na área Cura, e achei estranho porque o meu CPF vinha. Eu sempre peço CPF na nota e estava diminuindo a quantidade que eu tinha para retirar, né? Não sei quem faz esse procedimento aí em casa também. E no caso estava vindo menos. No que estava vindo menos, no Good Bom, uma menina me orientou de uma forma e as outras não sabiam ou não queriam me orientar. No caso de você passar a compra com bebidas, né? Se você estiver comprando bebidas alcoólicas junto com a sua compra, e você passa o CPF na nota, você tentar passar separadamente. Você passa, pede para a menina passar a sua compra normal e as bebidas alcoólicas separadamente, né? Separadamente, porque se você fizer passar tudo junto, as bebidas alcoólicas e sua compra normal, quando você tentar retirar aquele dinheiro do CPF na nota que algumas pessoas tiram, eu particularmente tiro, não sei se isso me beneficia ou não, mas eu tiro e no caso estava vindo menos. Então por que que estava vindo menos? Por esse motivo, que eu estava passando bebidas alcoólicas e compra junto. Então beleza, essa é uma dica aí, ó, aqui no Andrade, no Bom Retiro, e a menina confirmou isso para mim também, aqui no Andrade. Disse que falou para mim assim que realmente eles são orientados a não passar esse tipo de informação. Então, belezinha. Então, eu no Bom Retiro também, no Good Bom também. Beleza? Então, essa orientação que a gente passou aqui, né? Se vocês quiserem ter esse procedimento de passar separadamente, isso beneficia. Eu acho isso um erro não orientar o consumidor, porque na hora de você retirar esse dinheiro pega e você tira mais. Belezinha, então? Falou, então. Essa é uma orientação. Ele falou, Sumaré abandonada, mas bem informada. Falou.